Okay. Pede pro Ju que você abaixar um pouquinho o teu mic. Lá no TS, porque tá saindo estourado a tua voz lá. Ele tá muito. Ele aumentou muito a voz. É só eu baixar aqui, né, seu sua Jamanta? Não, então, ele aumentou no TS, tá forçando o teu mic que é baixo, entendeu? É. Aí, estoura. Rapaz, Jux, eu acho que tá estourando aí, o Sérgio tá falando que tá estourando minha voz aí. Tá? Tá de boa. Botei. Vambora. Tá suave, tá suave. É porque o Celinho só atrapalha mesmo. Bora, valendo, hein, Jux, pelo amor de Jesus. Ô, tu vai jogar até que horas? Pra saber. Vamos jogando, tá maneiro. Tem que ganhar, na real, né? Porque se perder mais um, quem vai embora sou eu. Já é. Meu começo vai ser lentinho, Chevão, que eu preciso desse item aqui, cara, ó. Tá bom, fica à vontade. Se eu fechar esse item e o jogo não tiver acabado, acabou. Tranquilo? Só isso. É só isso. Tô cansado de se afundar, né? Vamos lá. É só isso. Fechei esse item, o jogo não tá, tipo, 19-3, chat. Tá, Mac, ganhamos. Vamos lá, merenda. Não, valendo agora, valendo. Vou tirar até a camisa, Ju, que eu vou jogar nu. Ben, fez meio fraquinho aqui, chat. Peguei outro errado, foda-se. Ah, o Ione vai respeitar. Meio que skin horrorosa, eu gastei dinheiro nessa bosta. Olha a skin da Caixa aí, velho. Olha isso aí, velho. Essa minha skin. Não dá. Depois. Horrorosa, né? Que eu não achei maneiro, não. Bem, é horrorosa. Parece um besouro. É, acabei de comprar essa bosta. Não achei maneiro não, Chevão. Tô puxando muito, é gente. Mas cuidado. Meu Deus, a Soraka tá dando alto ataque, viado. Perdeu. Oh. Tá, mas não putou, viado. Nice, eu tô de pote refil, não putei? Meu Deus, suporte que dá alto ataque, cara. Sério mesmo. Não, é pra puxar o wave sem pegar level 1 antes, tá ligado? Ganhar a vontade de dar nível. O cu. Como assim, mano? Ué? Mas é, pô. Não, ela tá dando alto ataque pra me atrapalhar. Nice, quase fiquei fudido, chat. Ele perdeu muita wave. Mano, ele tem 9 de farm, chat. Olha o Ivo, tá vindo pra mim farmar. Aqui acabou, o cara é ruim. Meu Deus, que coisa que eu vi, cara. Sai daqui, salvando minha XP, seu filho da puta, burro. Meu Deus do céu, mano. Sai daqui, Amumu. Por favor, você tá vendo a live, por favor. Nunca mais aparece ninja, meu cria. Tá, Mac, tirou o flash dele, eu acho. Nossa, mano, derrubou minha XP, velho. Que porra foi essa? Meu Deus do céu, Jesus Cristo. Chevão, não tá muito legal aí no bot não, né? Mata a Mac. Bora. Quero achar essa vida aqui, eu tô suado, mano. Nossa, eu tô troll, chat. Imagina a Tristana do Mokyu. Morri. Ai, cara. Mano. My bad, minha. Meu Deus. Essa Soraka jogando mesmo. Demorei muito pra ganhar level 4. Que isso, cara? Sai daí, irmão. Meu Deus do céu. Que isso, mano? Uma piroca, viado. Tá bom, mano. Ai, se fudeu. Tá bom, ainda tá suave, Chevão. Só não aconteceu isso de novo, cara. É só... suave o quê, mano? Tu vê essa Soraka jogando. Isso aí não vai curar ninguém, que vai estar com o HP, ele vai dar o cu. Tá, Mac, Chevão. Vai dar bom. O Yoni pegou 2 kills, cara. Mas tá menos par, menos XP. Aumentei só aqui de Kai'Sa no peito, viu, Jux? Holy, o cara fechou bota, cara.
Mumu. Vai tomar no cu, brother. Tem sorte, viu, Jux? Se ele cai, só não perco, tá? Agradece a Deus aí. Bora, só não, joga, joga. Não, eu não perco de cair isso não, mas essa soraca eu tô... Pô, mano, fora esse Red aqui me macetando, chat. Morreu. Tudo bem aí, Jamão? Como assim? O cara, né, ele não tem noção, nem ele não sabe nem que dia é hoje. Nem que dia é hoje. Mano, tô macetando o Ionizão aqui. Parte pra cima dele, doidão. Bora, Chevão. Bora. Mumu, vai, Mumu, vai, Mumu, vai, Mumu. What the fuck, ó, Mumu, cara. Ele tá esperando o quê? Vai roubar. E roubar seu equipe, juro por Deus. Bate uma. Fudeu. Ah, mano, jogando muito mal aqui. Joga demais, vai elogiar ele. Caralho. Pra ver se anima ele, né? Não, eu vou tomar o gank do Echo. Elogiar pra ver se ele liga o monitor, né? Meu Deus. Caralho. Pior que eu morro, mano. Eu morri, viado. Eu morri, faltou a noção. Soraquinha, consegue vir pra cá? Me dá 2W no meu jogo? Ele tem flash, chat? Não tem, né? Jux, tu quer a boa ou má notícia? Por que a Soraka não vem? Tá bom, fica aí então, tio. Dá um flash pro Real de como dá flash. Joelho W. Bora! Nice, adorei esse dragãozinho. Nossa, voado. Ok, vai morrer você, Jesus. Eu quero a bomba notícia, Jux. Mano, mas fez dragão, Chevão. Calma, calma, fez dragão. Mas você quer a boa notícia, Chevão. Chevão, eu tô quase de Hydra, Chevão. Eu tô falando, tá mec, tá mec. O jogo mas tá você tranquilo. Quer a boa ou a má notícia? Eu quero amar. Amar? A Soraka é horrorosa. Tá ótimo, ela tá de Soraka ainda, pô. E a boa que a gente vai ganhar mesmo assim. Bravo, bravo, bravo. Responde, caralho, já vou travou ali. Ele tá gritando 200 vezes, filho de uma puta. Vambora, vambora. Ó, top tá tranquilo. A gente pegou o meu dragão, querendo ou não, brabíssimo. O Dr. Chia Games ali, ele mandou, tá mandando bem, mano. Ele mandou muito mal, mas depois mandou bem com esse dragãozinho. Me cura, lixo. Chat, é só fechar a Hydra, mano. Fica um minuto vivo. Quer que eu dê o double kill aqui, Jux? Não! Pei o E no automático, era bom pra olhar. Quer que eu dê o double kill, Jux? Olha, top. É isso. Que? Que? Vou dar double kill lá então, foda-se. Cadê? Mano! Por que é um mutabot, viado? Ah, vai se fuder, mano. Morri pra caralho. Mano. Joga demais a Mumu, tá? Fala dela. Tá, o Mumu matou os dois. Não, a Tristana tá viva. Tá, Mega, eu consegui matar o Ione, deu flash. Não, só com o HP. O Echo deu flash, vocês estão pegando um monte de coisa. Foi bom, chat, foi bom. Eu fiz 2v1 é e o Amuga foi bot. Tentei aqui. Oh, fechei a Hydra! Tô Mac! Maluco, está de TP, ó. O Wave tá ruim, mas tô Mac. Bora. Vamos, Mumuzão. Vamos, Mumuzão. Meu Deus! Olha o HP, Ju. Tô vendo. Tá bem aí? Tô. Naquelas, né? Eu não tenho ult, Chavão, senão eu brotava aí. Pessoal. Não preciso de ajuda, não. Tem que dar B, Chavão. Relaxa. Tá dando gosto.
Oi? Tô Mac. Pô, eu faço estátua, mata Krakens. Minha voz tá saindo com estática, mata Krakens, estática, estática, estática. Faz static. Pô, na real, é, agora, agora faz static Nature Tooth, Chevão. Ele pode fazer static e bagulho, chat? Eu tô falando. Tá, tô mad, Chevão. Tô tomando um gank de campzinho aqui, mas não consigo fazer nada contra mim, não. Eu já falei a você, quando pega esse jogo, fica tranquilo. Ok, não vai, Mumu, não vai, Mumu, não vai, Mumu, não vai, Mumu. Bora, Chevão. É que os caras estão me campando muito, Chevão. Ó, oh, Lux mid, Lux mid. Sai, sai, olha o Mumu, mano. Meu Deus. Saia, Mumu, por favor, só sai, cara. Não. Nice. Nice. O Yone foi baitado no meu próprio time, certeza. Cara, é um esculacho, mano. Matei. Ela vale dinheiro? Não vale. Ah, que time ruim, Jesus. Bora, Chevão. Tudo nosso. Tudo nosso, vambora, vambora! Eclipse, Eclipse chat, é Eclipse. Melhor do que... Então agora os caras vão vir... Vão vir pro mid, mas eu mato eles, Chevão. Chevão, você tá com mais farm, tá de static, tá mech, hein? Eu tô fazendo mágica, né? Tá, tá fazendo mágica. Tá com o mesmo farm que eu, Chevão, brabíssimo, pô. E com a uma soraca horrorosa, cebosa, nojenta. Ó, tô brotando aqui, tô brotando aqui, a gente ganha. Tô imenso. Aqui. Olha o que eu fazer. Nice. Tô indo. Soraka, me cura. Ajuda aqui, Chevão. Ajuda aqui como? Puta, Mumu. Puta louca, Mumu! Como é que você demora pra ultar? Mata ela! Nice! Você vai fazer o que aí, Chevão? Pô, o cara só com DHP, pô! Ah, tá. Meu Deus, morri! Não vale a pena você dar um cara... chase não, Chevão. Por causa disso... O DHP saiu, pô! Então, é que se você fica aqui, a gente mata todo mundo, tá ligado? O cara saiu, mano! Deixa ele sair, pô! A da faixa tá rolando. Ué, acabei de levar uma multa. Levou, pô. Meu carro? Meu carro tá andando sozinho? Ué, ah tá. Chegou a notificação aqui. Ué. Cheguei o que tava multando. Pô, chegou a multa. Bora. Mid, Chevão, mid, Chevão. Corre, corre, corre. Ó, o dragão tá up ainda, gente. O Jaguar? É do Jaguar agora. Vamos aqui, vamos aqui. Carro clonado. É não, pô. A multa não chega na hora, né, caralho? Chega depois, porra. Ninguém vai drag não, mano? Caralho, velho. Ah, eu tô me divertindo do jogo que está passando o que eu passo todo dia. Tipo, eu pingo o bagulho e o nego não vai, mano. Não entendo isso. Caralho, chama. Brava, Soraquinha. Joga muito, Soraquinha. Holy xerecas. Holy xerecas, Soraka. Ô, Soraka ganhou o jogo, Chevão. Ela apertou um R, Jux. Tu não elogia essa alma cebosa, não. Sai daqui, Chevão! Olha o mid, porra! Você e Soraka, sai daqui, vocês dois! Vocês são mid agora! Ô, oh, tu quer o gold, rapaz? Tu gosta de roubar, né, Chevão? Tu gosta de roubar o meu goldzinho, pô? Eu que peguei aquele gold, eu mereci!
Vou ficar calado, gente. Ó, tô imensa, tô imensa. Vou dar B, tem um TP. Tamo Mac demais, chefão. Tenta levar o mid e o Arauto agora objetivo. Pô, pera aí. Ok. Eu queria pegar ela no pulo, tá ligado? No pulo do gato. Tem um stand eco aqui, por acaso? Mano, mas é muito ghost, não, chat? É muito ghost, não é, cara? Nossa, mano, eu sou 573 vezes aproximadamente melhor que vocês, rapaziada. Para de dar ghost, foca no jogo, beleza? Seus filha da puta, horrível. Não foi ghost, ele estourou o pistouro. Cara, vocês estão de sacanagem, chat! Pô, do nada! Ele pega o pistouro e estoura na minha cara, velho, sem visão nenhuma! Você acabou de chegar da lane! O pistouro tá reto! Você vai e dá a volta pra estourar pra cá, em vez de reto pra cá? Ah, vai se fuder, gente. É o bagulho que eu falei hoje mais cedo, vocês fazem força pra ser burro, mano. Claro que não, né, cara? Meu Deus do céu, olha aí. Eu peguei, foda-se. Ele tinha certeza que tinha alguém dando B aqui, mano, estourou o pistouro, confirmou e veio pra cima. Porra. Aqui fudei, ser burro. Mate-se merda. Tá bom, seu lixo horroroso. Porra. Com 60 do Garena. Faço isso sempre, Juqueira, faz, pô. Tá indo gold e se achando pica. Pelo amor de Deus, gente. Isso aqui foi ghost descarado. Tô tomando ghost o dia inteiro. E vocês metem essa? Ah, vai tomar no cu. Cavalo. Ó. Vai morrer sem ultar, rapá. Vai morrer igual putinha. Vai morrer igual uma putinha. Nota ataque. Aí você bota. Essa partida eu tô despejando meu ódio, aí o Júlio. Bora, eu tô, mano. Eu também. Agora eu entendo porque ele. Entendeu? Esses caras do chat daí seriam igualzinho esse Yone e esse Echo se cai contra mim, mano. Igualzinho. O gigante. Take Mary. Ela vai subir, ela vai descer, ela vai sentar bem no. Depois 15 tu faz Nasha. Tem Babi. Ok. Tá, o foco agora é topside, Chegons. Eu não contei no mid, né? No menos. É. A Lux tá farmando, bro. Eu não sei porquê, mas ela tá farmando. É, continuando o mid, é bom. Mas aí a Soraka me abandonou. Ih, morreu. Implacável. Boa. Ih, morreu. Eu tenho um cutelo na base. Será que é uma Lux e um Echo aqui? Eles só estariam aqui se a gente fosse carente. Não. Ah, Alex tava! Alex tava! O objetivo do jogo da Lux é me matar, chat. Deu pra perceber, né, mano? Mas relaxa, não tá dando gosto. É assim que ela joga todos os jogos. Uma Lux indo pra cima de um Zed, valendo 1000 de ouro. Relaxa, chat, tá suave. Ela joga todo jogo assim. Fica tranquilo. Fica tranquilo, eu preciso de suporte não. Fode, porra. Tudo é gol, Chuqueira. Cara, tu é burro, tá vendo o mapa? A play certa, Lux, era pra ela ficar aqui, embaixo da torre. Com a AD Carry dela, que a AD Carry dela morreu. Sabe onde ela tava? Ela tava aqui. Esperando alguém pra matar o Zed. Uma Lux suporte indo pra cima do Zed que vale 1000 de ouro, cara. Vem, tem sentido ela fazer isso? Ou o Zed tem alguma coisa especial nele, mano? Jux, arrombado, vem! Oh, não precisa não, chama. Você sola. Eu vou... Eu? É, assim, é melhor ficar aqui te dando visão, pô. Não, faz. Faço porra nenhuma, oh, não sou John. Chega pra cima de mim aqui, pô. Vou tomar um combão. Não, oh, tô aqui. Agora? Aí, ó. Tá.
Me liguei na sua agora, Jux. É. Ah. Matei ele? Drag então? Agora eu não faço mais. O cara pode ser só burro também. Pô, mano, mas se ele é burro, tá bom. Vamos considerar que ele não tá vendo a live, não tá no ghost, ele é burro, ok? Por que que uma Lux estaria indo pra cima de um Zed extremamente fidado, mano? Ele é burro, mas ele não tem medo? Entende? Ah, jogando frio. Porra, gente, vocês estão fazendo... Porque ele é burro, Juqueira. Mano, mas ele tá fidando, todo mundo tá matando ele na partida inteira. Ele tá jogando safe a partida inteira. Vocês não estão vendo o jeito que ele tá jogando? Aí, no Zed, que tá extremamente fidado, um assassino especializado em matar mago, ele vai pra cima. Porra, porra, gente, isso é sacanagem, mano. Não é possível. Papo reto. É muito foda, cara, que tá doido. Não é possível. Entendeu? Não é questão de ser burro, não, mano. Ele segue uma mentalidade. Ele tá na mentalidade que ele tá evitando, tá com medo. Cadê a player, entende? Então, com essa mentalidade, por que ele vai pra cima do Zed? Porra. Agora eu vou botar aqui. Vou ter que lutar. Carry vai me dar CC. Olha, cuidado. Chevão, joga muito! Eu morro, sabe? Porra! Podia ter saído vivo ainda. 4 segundos. Eu não ia conseguir matar a Tristana, não. Você mandou bem, mano. Obrigado. É, não tô enfrentando mais time inimigo não, mano. Tô enfrentando o chat, cara. Eu tô zoando, gente. Jogo há mó tempão, cara. Dá pra perceber. Beleza, dá pra perceber, mano. E não é difícil. Eu tenho Rex Drinker. E o ônibus da IK, acho que nem se acertar, velho. Let's go, bora. Em nenhum momento eu tive que dar suporte do lado, tá ligado? Deixa eu voltar aqui pra comunicar, Chevão. E olha lá! Hã? E olha lá! Ó, tipo aqui, chat. O que que o Echo... Caralho, mano. O pai... Eu sou diferenciado com esse boneco, não? Tipo aqui, mano. Por que que ele não foi no Blue em vez de reto, sabe? Entendeu? Entendeu? Cara, vocês viram essa play, mano? Caralho, Chevão, bota essa play em câmera lenta pra tu ver que existe um nível de Zed que tu nunca viu na vida, mano. Oh, meu Deus, eu sou o Leo Box de vive. Tu quer falar besteira comigo? Não, Chevão, você vai ficar impressionado com a play, papo reto. Isso. Oh, Jesus. Tudo bem, Chevão? Foi muito clean, Chevão. Foi muito clean, tu não tá ligado. Caralho, essa aqui. Refutado em um argumento? Bora, bora. Entenda uma coisa, Jux. Meu Zed é maior do que seu Zed. Hoje em dia eu não sei, porque eu tô... virei meio assim. Bora, Chevão. Bruno, a gente vai ganhar jogo aqui, cara. Não vai perder, não. Não, eu, quando começou o jogo, eu falei, não perco mais, que eu tô apelando agora de ADC. É o quê? É bem, né? Hã? Ah, que depois pegou. Nice. Puxa a bot, puxa a bot, Chevão. Na real, não é pra você puxar a bot, não. É pra eu puxar a bot. Caralho, o menor tá ficando mal. Sai daqui, amor, filha da puta. Nem fala, Mumu, deixou eu morrer agora e matar os dois, mano. O Kate Back tá foda. Rapaz. Brota, tem 4 aqui no mid. Não. Fui burro agora, velho. Ó, Mumu. Essa Mumu é louca, velho.
Foi bom, já. Calma aí. Ô, os caras estão lutando. Volta firme. Foi bom. Ah, não consegui lutar, Chevão. Eu tô vendo tua tela, vai. Caralho, consegui lutar esse tanto, viu? É o Ronaldinho Gaúcho? Bora! Gostei. Não é perfeito, inimigo, que você é bando de carente do caralho. O jogo tá claramente perdido, porra. Tá perdido, mano. É fé. Cara, eu vou fazer uma serilda, chat. Porque eu tenho um dinheirinho, tá ligado? Ó, oh, bora ter lá um top. Essa é a build, chat, que eu tô usando. Caiu de novo? Não. Já voltou. E a musiquinha que eu tô ouvindo aqui? Porra, se tocar uma música doida aqui, cara. Levei Nib, vou pro mid agora? Meu, eu faço papel de jungle, de ADC, de split, de puxa, de capitão, de ward. É uma besta mesmo. Time to feel what you want me to be. Hands and braiders. Quem mandou cagar na cara deles? Eu tô aí, eu quero me divertir também, que fudeu. Toma. Não! O meu E não ia matar, precisava sentar aquele Q. Meu Deus, morri. Nossa. Deus, pai, como poderoso. Muito alto, meu música aqui, Chegão, mas velho. Bora! Eu tenho que me comunicar mais, né, Chegão? Tô jogando pouco, pô, é verdade. Tô jogando pouco, hoje eu tô jogando, eu tô só brincando também. Venha, cão. Porque o Eclipse. Ó, tá vendo que a gente joga em rounds? Eclipse volta em 2, volta em 1. Ó, aqui eu fiquei fudido. Volta Max. Deixa ele stunar. Não pego ele não. Magrinho bololô. Magrinho bololô, quem é esse? É o Echo. Ó, desviei do combo da Lux. Desviei não. Rapaz, deixa eu logo nesse jogo chato do caralho. Bora. E olha lá, Chamão. Ah, errei tudo. Nossa! Meu irmão, que feio do caralho. Pelinha aqui tá. Moleque. Zé Dona aqui tem história, hein, Chavão? O dado ele solta 3 fogos, vamos pra cada lado do mapa, na verdade. Quem é o apreciador de sombras aí? É o Celinho. É o Celinho? Dá-lhe, Celinho. Mas aqui é pro Celinho então, ó. Ih! Foi bugado. Tô muito bom, não. Ó, vou pra cá, Celinho. É o que mais me afunda no cara. Voltei, fui pra cá. Errei tudo. Boa, cara. Didi! Não interessa, Zé. Jogou bem. Não interessa, pô. Jogou bem uma. Não interessa, caralho. Obrigado, Deus. Não vai ganhar da gente, você ficou xizinho fudido. E todo mundo no chat que achou que o rapaziada não tava dando gol time inimigo? Vai tomar no cu também, rapaz. Vai tomar no cu, porra.